Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Mano, eu preciso Caralho? Mijar rapidinho, velho. Já venho, Bida. 2 segundos. Tá. Porra, que vontade de cagar, Guizão. Cara, por que vocês se importam tanto com o game, mano? Tô indo só lavar a mão aqui, pera só um pouquinho. Cara, tu me bita a galinha. Ai, eu perdi logo, filha da puta! Peguei, amor. Ai, eu perdi logo. Mano, o que que tá trolando aí, Bernardo? Filha da puta! Ô, oh, mal cheguei e já tá me xingando, porra! Ai, eu perdi logo! Ai, eu perdi logo! Filha da puta! Muito engraçado, velho. Partida encontrada. Partida encontrada. Caralho, nossa, eu não aqueci, velho. Ah, vai cagar, Bernardo. Ainda bem, mano. Split de novo, cara. Sério, eu narro esse jogo, esse mapa o dia inteiro e ainda tenho que jogar split de novo. Ninguém vai se esconder de mim. Ninguém vai se esconder de mim. E dropa skin. Alguém comprou isso? Caiu contra o LZN, jogador de Free Fire. Falou D? É. Obrigado. Bora, let's go, let's go, let's go, let's go. Mano, olha minha Ghost nova, linda. Olha que bonita. Tixinha, meu bebê. Nossa, travou. Deu uma travada louca pra vocês aí? Prazer, viu, meu bebê? Prazer. Oi, Leox. Oi, Bida. Hora que for entrar, vou bagar uma, viu? Baga. Cortando a visão. Vai, vambora, foda-se. Ficou uma bosta a parede no server. Nossa, deu muito ruim, nós morremos todos. Caralho, fizemos tipo boliche agora, né? Como assim, a parede não ficou boa? Não, ficou aberta. Ah, mas não importa, morremos pra parede. Nós morremos pra bomba, no caso, pra parede não mata ninguém. A parede não tem nada a ver. Mas se a parede fosse um pouco melhor, a flash não cegava também. Possivelmente. Boa, Leox. Você é um deus grego. Travado aqui embaixo. Nossa, menos 80. Ah, mas Valeu. Não abriu não, tá com tudo aqui. Tá bem mesmo. Brinde voltar aqui? Ult e o soquinho dele. Onde você matou o meio? Tô cego. Cego pra caralho. Tem mais uma, mano. Faz ele gastar. Quer que eu faça ele gastar? Gastou. Quer voltar aqui? Eu nunca vou subir, velho, não deixei corda. O cara nem chama, velho. Pô, não achei que você ia jogar, você não entrou no teste, o Bida veio pra cá. Nem chama. Próxima nós joga. Nossa, tem em cima, céu. E nível 80. Dei um tiro. Último jogador vivo. Fica mais um base. Ai, se eu dou mais uma tapzinha no cara da base. Passe não. O cara nem chama, velho. Vai tomar no cu, Bida. É. Meu. Mais um corda, mais um corda, me trava. Cara nem chama, velho. Chegou, Red. É isso, Bidão, pode jogar, falar bastante. Joga na cara dos malucos aí que os caras não chamam mesmo. Corta o céu, corta o céu, Léo. O life, outro. Tô com ah, não, não, muito é... Lesado, muito lesado, muito lesado. Que isso? Que os caras nem chamam, velho. Ai, meu... Levanta. Meu Deus, não levanta, não. Nada, por enquanto. Léo, tu és muito demais, bom, Léo. Meu Deus, agora que eu vou tocar, que era mais... Mano, é melhor você separar, viu, velho? Ah, mano. Mas calma, eu tinha que pelo menos clinar, velho. Léo, a gente vai ganhar esse round lá. Mais um ou dois aí. Lá vai fogo! Lá vai carro. Tem ult, Léo. Quantos estão escondidos? Costas, costas! Ai, deu pro Spike. Eu escutei ele e não deu tempo, velho. Ai, ai, corre. Não deu muito certo. Valeu, velho. Mano, o seguinte. Tá meio bugando. O cara tá dando a cara, tipo, muito rápido. Vamos tentar uma arma mais rápida? Vamos. Compra aí. Ou vocês querem fazer minha compra? Minha compra? Mano, eu não tenho arma nenhuma. Ah, faz minha compra. Tem nada, tem nada aqui. Rampa. Deu a cara. A Reis tá aqui de novo. Mano. Tá bem pertinho, velho. Menos 40 no céu aí, dá. Ah. Costas. Ah. Esquerda. Não tem costas, não. É bind. É bind.
Que isso? Caraca. Cancelou, o homem cancelou, ult. Tá mandando do seu lado, Bitoca. Eu tô bugado. Eu achei que alguém ia cair na bind, por isso que eu falei, tá ligado? Mano, eu não tenho dinheiro. Quer dizer, não tenho arma. Tá os dois aí? Tá. Acharam meu fio. Céu. É um céu. Cada um inimigo. Arma. Nice. É nóis, Bitoca. Toca aí, mano. Porra. Nossa, o fio ficou mó alto, cara. Só... Mas agora que eu fui tocar, que era bind do Bida. Bida, vai tomar no cu. Para de fazer bind. Seu lixo. Eu tô com o TS aberto. Eu consigo ver o que é bind e o que não é. Seu merda. Mano, eu não consigo mais saber o que é o quê. Eu só tô jogando. Assim, cara, eu tava no meio do game. O Tite falando que tinha costa, não tinha costa. E o barulho. Cortando a visão. Olha o bomb, olha o bomb. Comeu mais smoke. CT, CT, ela tá CT. Ela vai jogar retake, tá? Tem céu, tem céu. Tá com C4, Guilherme, tá com C4. Ah, eu não vi, cara, eu morri. Inimigo avistado. Segura, Fifo. Vai pro show! Os dois do bomb. Eu plantei, tá aberto pro céu, tá aberto pro céu. Vai na calma, tem PC, ó. Não, ele viu o cara, está cara. Não, mentira que esse ult do cara me pegou, eu tava meio que... Ah, mas pega tudo ali mesmo. Ah, se eu achei que não ia pegar, velho. Só segue de novo, velho. Ajuda. Menos 48. Câmera derrubada. O boss bang dele, velho. O homem tá jogando de perto. O último jogador dois. Vivo. Meu... Tem três pro céu da B. Eu confio. Ah, ele tava pra direita, velho. Eu ia falar, mano, que eu ouvi o passo desse cara na sua. Eu escutei também, mas é. Eu escutei um barulho, mas eu não quis imaginar que eles estavam pra lá, tá ligado? Tô voltando pra ajudar, já. Sobe o sal, resistir. Matei céu. Matei o bridge. Festa um inimigo. Magistral. Saiu. Boa, um round, vamos aí que tem jogo. Focou aqui. Aqui não tem ult, tá? Focou duas aqui. É melhor fugirem. Jaula ativada. Tentar ficar um mínimo. Destruiu. Até aqui o Joy. Até céu? Aqui no céu, céu. Meu Deus, cara. Calma um pouquinho, Renan. Passou corda. Três bomb? Ai, céu, com suas costas, Léo. Meu Deus. Achei que eram os três bomb. A Renan infiltrou onde não tinha ninguém olhando. Ela foi corda. Tem meio. Quebra na parede do meio, dois. Perdi meus olhos. Matei um. Recorre. Ah, não deu. Menos 82, velho. Dois céu. Tô três pro céu, velho. Ah, me patinetou. Não mais, só aguenta tempo. Tem dois menos 80. Pegou? Não aguenta tempo. Seguinte, eu tenho ult, vou pular em cima dos bichinhos. Pilar. Lá vai cá. Soltas. Festa um. Último jogador. Boa. O cara matou que você virou, velho. Não deu tempo de puxar o E no meio, foi mal, gente. Passou pra rampa dois caras, tá? TT. Você lutou bem. Ó, Fifo, você tem ult, você precisa ficar vivo. Uhum. Quebra sua parede. Dois céu, tá? Dois céu, tem dois céu. Tec, você porra. Tchau, céu, rushou. Cuidado aí, homem. Vai se surpreender aí, eu acho, Fifo. Pode ter passado CT, Tisha. Obrigado. Vai pro show! Mais dois, bombe. Fio, tem ult. Ah. Eu tenho ult. Vou ver alguém do céu. Um plantando e outro aqui no L. Você me fudeu, mas tudo bem. Eu não tenho... Tá aqui no gelo do banco. Eu vou voltar. Foi pro outro lado, Guilherme. Eu te fudi? Alguém falou você me fudeu. É que eu ia comer o cara plantando, só que você jogou um gelinho que saiu da base, tá ligado? Ah, tá. E aí você meio que não podia acelerar. É que o gelo não era nem pra cair ali. O gelo era pra cair bem na porta do céu aqui pra poder reviver o cara. B. Pra B. B. Jaula ativada. Detonado. Vários pra B. Eu vou ser varado, eu vou jogar. Jaula ativada. Tem um pro meio sempre jogando aqui, ó. Tá aí pro bomb aqui, parece. Tô aqui pra ajudar B. Fica na A, homem. Acharam meu fio. Tá esperando mesmo, pra gente acabar no meio. Pode ser fake, tá? Homem, faz o seguinte, fica da CT olhando aqui, ó. Tô bom. Mas tem que ver passagem, tá? Se não passar CT. Não tô vendo nada. Inimigo batido. Mais um meio. É, dá meio, tem o que você. Meio último. Eles forçaram, viu? Forçaram não?
Eles fizeram eco? Não, forçaram, né? forçaram. Eles forçaram, não tem dinheiro nenhum. Zoado. Mano, me deixa pra homem, joga você na B. Dois. Sabe por quê? Você joga com flash segurando de trás do pilar e faz smoke na entrada, tipo, deixa sempre a entrada com smoke. Léo, quer jogar pro céu? Você pode ter bomba, carrinho. Tô, carrinho aqui na B, na A. Meio. Vindo aqui, gente. Vai vir puta, ela vai vir puta. Aqui, a. É inimigo. Eu vou ter que cortar pra isso aí. Céu. Ai, que susto. Só o céu, não entrou A. Volta, Fifo, volta B, Fifo, volta. Eu acho que vai ser B, É só a Raze, Relaxa, eu também acho que é B. Beleza. O bug na mão. Ah, é melhor fugir. Eu tô aqui, bangou. Eu passei, tá? Boa, Bob toca, nice. Resta um inimigo. Linda, molecada. Isso! Magistral. É isso! Nice. GG, vitória, família grande. Tamo no tijolo. Estão tão orgulhosa.